Olá, noveleiros de plantão! 10 atores negros da nossa teledramaturgia que adoramos. Milton Gonçalves, Léa Garcia, Antônio Pitanga, Thaís Araújo, Dona Ruth de Souza, saudosa, Zezé Mota, Neuza Borges, Gésio Amadeu, Lázaro Ramos. E encerrando a lista, Rafael Zulu. Gostaram, noveleiros? Já conhece nosso canal no YouTube? Por favor, inscreva-se. Memória Teledramatúrgica no YouTube. Toda semana, um vídeo novo para você. Beijos, noveleiros!